Olá pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Obrigado por estar aqui comigo nesta manhã na nossa devocional. E hoje eu quero falar a respeito da inquietude, né, do nosso coração, coração do homem, enfim, das pessoas. E eu quero compartilhar através dessa reflexão, onde veremos que muitas coisas, né, que agitam o nosso coração, muitas vezes nos traz medo, entre outras coisas. Mas eu quero te encorajar a ficar comigo até o final. Vamos aprender algo muito importante. Deus tem algo reservado para nós. Aprenderemos como Deus deseja que o nosso coração esteja, tá bom? Quem nunca passou por momentos onde percebeu que seu coração estava inquieto? Muitas pessoas vivem uma vida assim, com o coração sempre agitado, com a sensação de que algo está apertando ou então sentindo palpitações fortes, fora do ritmo normal. Infelizmente, esses sintomas são comuns no nosso dia a dia. Tantas coisas rodam nossos pensamentos, situações de lutas, coisas pendentes, enfermidades, dúvidas, entre outras coisas. Algumas vezes parece até mesmo que falta um suspiro dentro de nós. Essas e outras coisas acabam deixando o nosso coração agitado demais. Um coração agitado é prejudicial, pois nos leva à precipitação, nos leva a agirmos com base em nossos sentimentos, medos e ansiedade. Não é esta a vida que Deus tem para nós. Você se considera uma pessoa com um coração inquieto? Quantas e quantas vezes deitamos nossa cabeça no travesseiro, mas o sono parece fugir, dando lugar a pensamentos que geram ansiedade. Nossa mente divaga por passado e futuro. Pensamentos de como poderia ter sido e como faremos amanhã. Algumas pessoas chegam a ser dominadas pela inquietação de seus corações. Isso é terrível e pode até mesmo ser um fator causador de doenças. Existem pessoas que se habituam a viver uma vida inquieta, nem mesmo imaginam que possa existir uma vida diferente para elas. Não é esta a vida que Deus tem para nós. Quando decidimos tomar conta do nosso próprio coração, este realmente pode ser o resultado. Mas podemos perceber através da Bíblia que Deus tem interesse em nosso coração e um dos motivos é justamente porque Ele sabe que se nosso coração estiver nele, a nossa vida pode ser mais diferente. Vemos em Provérbios capítulo 23, versículo 26, Deus fazendo uma declaração: Filho meu, dá-me o teu coração. Nosso coração precisa estar no lugar mais seguro que existe, com Deus. Aquilo que está em nosso coração governará toda a nossa vida. Provérbios capítulo 4, versículo 23, nos orienta a guardar em extremo o nosso coração, pois dele procedem as fontes da vida. Como está o seu coração? Em segundo lugar, o que você considera necessário para ter um coração em paz? Quanto engano vemos envolvido quando o assunto é ter um coração em paz? A maioria das pessoas acredita que somente terão paz em seus corações depois de conseguirem tudo o que desejam e acreditam precisar para suas vidas. Com base neste pensamento, um bom tanto de pessoas acaba, portanto, descrentes a respeito de ter um coração em paz, visto que uma vida onde se consegue tudo que se precisa e deseja é praticamente impossível. Mas não é isso que a palavra de Deus nos ensina. Existem alguns passos que podem nos levar a ter um coração em paz. Crer em Deus e Jesus Cristo. Jesus inicia dizendo para não permitir que o nosso coração fique perturbado. Ao invés disso, nos ensina a crermos em Deus e nele. Se crermos em Deus e se crermos em Jesus, então há esperança. Somente quando não conseguimos crer em Deus é que realmente podemos nos desesperar, pois fora dele não há possibilidade de ter um coração em paz. Decida hoje crer em Deus, crer em Jesus, para que a paz reine em seu coração. Você precisa receber o Espírito Consolador. Jesus nos fala para confiarmos nele, pois ele nos deixou um Consolador, o Espírito Santo. Quando em nossas vidas nos consola,
a respeito das dificuldades da vida, nos trazendo à mente que Jesus subiu para nos preparar um lugar para morarmos com Ele e que em breve Ele voltará nas nuvens para nos buscar. Enquanto estamos à espera de Jesus, temos Ele como nosso amigo e como aquele que nos ajuda e nos consola. Precisamos receber a paz de Jesus. Jesus nos fala em sua palavra que Ele nos deixou a sua paz, mas é uma paz diferente da paz que o mundo dá. É uma paz que independe das circunstâncias, da ausência de problemas e dificuldades. Esta paz só pode vir de Jesus para nós. Ele já nos deixou ela. Precisamos receber esta paz para que o nosso coração seja aquietado. Conclusão: muitas situações em nossa vida podem nos levar a ter um coração agitado, turbado, mas independente de qualquer problema ou luta que se levante, Jesus tem para nós um coração em paz. O Espírito Santo vai nos ajudar a guardar a nossa mente e coração em Cristo Jesus. Você deseja ter um coração em paz? O meu desafio para você esta semana: procure perceber se seu coração tem andado inquieto com alguma situação. Peça ao Espírito Santo que traga o consolo sobre a sua vida. Separe um tempo para orar, entregar a Deus o seu coração, Ele possa te ajudar nessa situação. Nesse momento, quero agradecer a Deus pela oportunidade de estar com você nessa devocional e compartilharmos a palavra de Deus nesta reflexão. Vamos orar? Senhor Jesus, na Tua presença, queremos Te agradecer nesta manhã, aonde tivemos a oportunidade de compartilhar a Tua palavra sobre ter um coração em paz. Pai querido, sabemos que este mundo, as lutas, as dificuldades da vida que nós passamos todos os dias, muitas vezes não entendemos, mas colocamos nas Tuas mãos nesta manhã, em qualquer área da nossa vida, em qualquer dificuldade. Colocamos o nosso coração nas Tuas mãos, para que o Teu Espírito Santo, que habita dentro de nós, nos auxilie a ter paz, mesmo na dificuldade, mesmo na doença, mesmo em situações adversas que parece que não vai ter fim. Nós concluímos nesta manhã que só em Deus, só no Teu Filho Jesus Cristo, nós teremos um coração de paz. E quando temos esse coração de paz, podemos todas as coisas, descansamos na Tua presença, pois a Tua palavra diz, lançando sobre Ele toda a nossa ansiedade, porque Ele tem cuidado de nós. Nesta manhã colocamos o nosso coração nas Tuas mãos, para que se torne um coração de paz, um coração de bem, e o Senhor cuida dele e cuida de todos nós. Muito obrigado, nós declaramos a Tua palavra e dizemos que só o Senhor é Deus e o Senhor está no controle de todas as coisas. O nosso coração está nas Tuas mãos. Nós Te agradecemos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Amém e amém. Deus te abençoe, tenha uma ótima manhã, uma ótima tarde, um ótimo dia em todas as áreas da sua vida.